para mais, no mais. Olha, no mais. Vamos, vamos, continua. Ganha, ganha, vai, Batista. Bora lá. Vamos, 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 vamos. Move! Suba mais, pá! Fecha lá aí o meio! Pá, parece que estão a dormir, ok? Ganha a bola, ganha a bola lá no canto do Caio! Neste momento, olha para a bola! Outro! Ganha, ganha! Outro, outro, vamos, vamos! Caramba, caramba, André! Oh, oh! Tem por lá! Está ali
passe ele! Chuta! Vai David, vai David! Vem passe ele! Passe ele! Passe ele! Olha para a bola! E vai! Em cima, não aconteça muito! Joga no chão! Vai, me ajuda! Pode sair! Thank you.
Não, pode ser a chegar, então se pode ser.
Oh,
só deixei-me na porta de perder o olho. Agora não tínhamos um quadro, a sua porta era branca. Tudo bem, porque agora se calhar tem a porta. Normalmente até no azulejo, pois sei. Está fora, mas há aqui uma caneta permanente. Troca a bola, joga o centro.
Thank you.
Thank you.
puta! Vamos! Thank you.
Vamos, vamos, vamos!
Rafa! Thank you.
Sobre nós, não tem como.